Fala galera, beleza? Como criar pastinhas na Steam para deixar seus games mais organizados? Então vamos para a prática, galera. Beleza? Eu vou pegar um jogo aqui que. Esse aqui que são jogos de caça. Que eu gosto bastante, né? Vocês clicam com o mouse direito em cima. Vai em definir categoria. Aqui vocês escrevem o nome da pastinha: Jogos de caça. Beleza? Adiciona a categoria e dá um OK. Ó, criei uma outra pastinha aqui em cima. Agora eu quero jogar outro jogo que tem de caça também. Esse aqui é o Big Buck. Vocês clicam com o mouse direito, definir categoria e seleciona aqui. Beleza. Todo jogo vocês vão jogando aqui que for de caça, ou de tiro, ou de como vocês quiserem para deixar organizado. Quem tem muitos jogos na Steam. E se vocês não quiserem mais, é só clicar com o botão direito em cima, definir categoria e tirar a marcação. E vai voltar tudo ao normal. Muito bacana isso. Então, gostou do vídeo? Deixa aquele gostei, favorito, inscreva-se no canal, ative o sininho aí, galera. Valeu e fui!